E aí, gente, satisfação enorme para vocês e um bom dia, uma ótima quinta-feira, dia 31, se não me engano, né, de 2022. Se eu tiver enganado, me desculpe, mas acho que é essa data certa. Resolvi fazer um vídeo, né, para mostrar minhas coleções de filmes, hein, né, que eu tenho. Para quem é amante do cinema aí, que curte o cinema, né? E para os apaixonados também, né, da interatividade, né, e o lazer de pessoas que nem eu e que muitos aí. Estou começando a colecionar VHS. Eu tenho poucos VHS, não são muitos, mas eu vou mostrar aqueles que eu escolhi para mostrar para vocês. Eu quero chegar mais ou menos a uns 695 VHS no máximo, né? Porque eu não vou conseguir ter todos completos, porque a coleção é bastante, né? E são filmes que talvez muitos a gente não consiga, né? Tem que buscar longe, em outro estado, e isso aí dá trabalho e é um custo também, né? E não é da noite pro dia. Mas eu vou ver se eu consigo chegar a esse patamar. E DVD é mais fácil, né? Se torna um pouquinho mais fácil porque ele é um pouco recente, né? De pouco tempos atrás, aí de 9, 10, 12, 15 anos. Já o VHS já é mais tempo, né? Já tem mais anos aí, né? E muitos já não existem mais, né? E aqueles que têm não se desfazem, né? Claro que pode haver uma troca, né? Mas é raro. Eu vou começar a mostrar aqui para vocês os VHS que eu tenho. Inclusive tem um filme que eu já falei sobre ele. Tem um filme aqui que é o Premonição, que eu vou mostrar para vocês. Premonição, que é um filme de suspense. Bem bacana esse filme aqui. Esse aqui é o Comando de Navarone. Bem antigo, dos anos 70 aí. É um filme de guerra, praticamente, né? Gênero da guerra para quem curte. A Pantera Cor-de-Rosa, gênero da comédia, bem antigo, de 60. Esse aqui é difícil mesmo de achar. Quem coleciona esses clássicos aqui de 60 aqui é raro achar. Pecados de Guerra com Sean Penn, Michael J. Fox. Um filme mais praticamente de 90, se não me engano, 90, 91, 90, que ele foi lançado no cinema. Ele foi filmado em 89, esse filme, né? E inúmeros filmes aí que foram lançados, né? Tem DVD também, tem bastante DVD. Eu tenho bastante DVD, né? Eu tenho coleções aí inúmeras, né? Do cinema, praticamente, para quem curte a interatividade e ama isso aí de coração. Praticamente eu tenho várias coleções, né? Eu tenho um clássico aqui muito interessante. Um filme que nos anos 80 de ação ele causou um impacto tremendo, né? Na mídia. Naquela época, imagine hoje, né? Imagine hoje, naquela época já tava, já tinha esse quase politicamente correto, né? Hoje já. Se ele fosse. Por isso que não teve uma continuação, né? Porque se tiver uma continuação. É o Stallone Cobra, né? Stallone Cobra. É um filme bem bacana de se assistir. Na época fez um grande sucesso, né? Foi crítica nos anos 80 para 87, 88 numa revista, né? No Brasil, que eu até me esqueci o nome, mas foi um motivo de crítica ao filme porque tinha muita violência, né? E por isso que eu digo, para hoje, esse filme, a continuação, nem sei se. Até eu vi boato na internet que eles queriam fazer uma continuação, mas acho que não vai rolar, não. É isso aí, pessoal. Deus abençoe a todos. Eu mostrei um pouco aí da minha coleção. Eu vou mostrar mais aí durante o tempo aí depois, né? E vamos continuar falando sobre cinema, interatividade. E Deus abençoe a todos aí, os amantes do cinema, né? Os apaixonados por cinema. Né, que a memória do cinema não se perca, que preserve por décadas e anos, né?
na memória de cada um, né? Deus abençoe a todos, um forte abraço, dê o seu like, ative o sininho, agradeço por vocês, um abraço, satisfação enorme, Deus abençoe.